estamos perdidos, não estamos achando aonde a gente quer chegar em Santo Ângelo. Porém, achamos esse cantinho bem bonitinho para filmar. Passamos por uma ruína aqui do aí, hospital. Câmara de Vereadores, olha o prédio. Ah, tá ali a igreja. Achamos? Nossa, bem no centro. Vereadores, isso aqui deve ser a prefeitura. Que lindo aqui. Ali tem uma cruz jesuíta. Pracinha. Nossa, o Rafinha vai se acabar ali com aquela praça. Tá de vozinha, né? Vamos parar aqui? Não tem lugar aí perto da... Vou dar a volta. Pracinha. Só essa catedral. Uau! Como diz o Rafinha? Do sol, e olha só onde é que a gente tá. Não sei se a câmera tá fazendo jus, mas tá muito bonito aqui. Um lugar muito mágico. Um lugar que já aconteceu tanta coisa. Carregado de história, pesado de história. Aqui tem um pátio grande, depois a gente vai mostrar para vocês a planta. Esse pátio já era limpo no tempo dos jesuítas. Mas nos arredores tinha uma cidade com mais de 5 mil habitantes, em torno de 7 mil, especula-se. Imagina toda a vida, né? Que tinha aqui, toda a história que teve aqui. É uma igreja magnífica, enorme. Desde a sua implantação, tudo que acontecia aqui, até o fim, né? Que foi... Foi um final violento, né? Um final muito violento. O que tá achando, filha? E tu, estás gostando, filho? Não? Não gostasse? Oh. Deu pra ver que tu não gostasse. Até subir nas paredes, tava subindo. Tava subindo nas paredes, teve que vir um guarda mandar ele sair. Sendo a Deus, a que verdadeiramente recebiam as crianças que ali iam, com água que saía das duas grandes talhas vidradas, do verde verde que pareciam da Índia. Diário do capitão Jacinto Rodrigues da Cunha, 17 de maio de 1756.
Nós achamos aqui no meio do nada, pense no fim do mundo. Um vento. Santuário São João de Castilho. Tem umas churrasqueiras. Isso aqui deve encher de gente no dia de festa. E achei um lugar para Catarina ali, no embate do vento. E nós vamos almoçar agora. Já é meio-dia e 15. As crianças costumam almoçar às 11, 11 e meia. Então já estão. Carolina está chorando ali, agoniada. Daís fez um almoço esperto aí pra gente. Fala assim, lavei minha mão, fala. Lavei minha mão, velho. Tô pronto pra comer. Carolina tá agoniadíssima pra comer ali. Aí se fez aqui a. Ah, isso aqui é a bergamota que nós compramos. Salada. Saladinha. Linguiçinha frita. Macarrão. Macarrãozinho e também tem um molhinho de tomate. E de sobremesa, olha só o que, que tem aqui. Um monte de bergamota, laranja, tudo caindo pelo chão de tanta que tem. Uma delícia. A mexinha. Ali tem uma casa abandonada, uma baita de uma casa de alvenaria abandonada ali. E área para camping isso aqui, porque é tudo árvores plantadas em linha, com tomadas, com torneiras, churrasqueiras, mesas. Não pegue a salada com a mão, só se deixar. Vou desligar pra gente comer. Filho, nós vamos. Queres ir no rio? Nós vamos lá. Nós vamos andar de Kombi no rio? Como? Olha só, gente, nós estamos aqui. Esse é o Porto Internacional em Porto Xavier, no Rio Grande do Sul. Aquele lá é o Rio Uruguai e nós vamos passar por cima dele agora numa balsa. Estamos numa fila aqui. Daqui a um pouco abre a aduana ali para a gente comprar a passagem, apresentar os documentos e atravessar. Temos que esperar na fila, filho. É. A balsa faz só algumas viagens por dia. Agora são 3 horas e a balsa só vai sair às 4. Então temos uma horinha para ficar aqui esperando. Tá afundando? Não tá afundando não, filho. Nós estamos em Porto Xavier, indo para San Xavier, na Argentina. Tem uma balsa que faz a travessia. Tem esse rebocador aqui com uma corda. Rafinha, fica em pé segurando aqui. Ah, e tem um barco de passageiros também. Rafinha!